E aí, brota? Já abriu a boca, galera. E aí, galerinha? Bora pescar? Galera, estamos retornando aqui na selva e o amigo Samurai tá aí, ó. Estamos aí de novo, vamos ver se pegamos alguma coisa pra vocês. Galera, o rio tá cheio, tá bufando de cheio. Eu fico sentado lá naquele toco lá que vocês estão vendo lá, ó. Nas outras pescarias. Olha aqui onde que a gente faz fogo, que a gente assa peixe aí, ó. Olha onde tá a água, galera. Tá cheio de água isso aqui, ó. Olha aí, ó. Quero ver como é que a gente vai fazer pra pescar. Mas a gente é brasileiro, a gente nunca desiste. Vamos tentar, ver se a gente consegue pegar uns peixinhos pra vocês aí de barranco. Quem não for inscrito, convida a se inscrever. Clica no sininho, ativa as notificações, curta, compartilha, deixa o like, é muito importante. Fazer a montagem do material. Bora começar a pescaria, pegar umas iscas. E vamos ver o que a gente consegue pegar pra vocês aqui na selva aí, ó. Olha o tamanho da isca aí, galera, ó. Tamanho do lambari. Já vou iscar o bicho também. Já isquei nosso lambari aí, galera. O lambari iscado, só arremessar e esperar. Galera, tá beliscando no lambari, viu? Vai, vai. Vai que eu te pego. Parece que veio primeiro, galera. E vem brigando bonito, viu? E hoje tá cheio, tá bufando, galera. Tomara que não vai pro enrosco. Sai daí, brota. Já abriu a boca, galera. A monstra já abriu a boca. Olha o tamanho do toco. Olha o tamanho do toco, galera. Olha o tamanho desse toco, galera. Meu Deus do céu. Rei da Joana voltou com força. Olha, pretona, galera, olha. Tamanho dessa bruta. No lambari, hein? Top, top, top. Comecemos bem a pescaria. Tirar uma foto, galera. Beliscando o coração, galera. E veio mais um. Coração de galinha, hein? Pelo jeito é peixinho bom, viu? Ah, sai daí. Perdi o peixe escapou aqui, cara. Escapou aqui, ó. Aí, galera, ó. Escapou o peixe. Vai, vai, vai que eu te pego. Vai que eu te pego. Ah, galera, olha lá como é que vem, ó. Olha o rebojo que fez na água lá, ó. Será que é outra bocudona? Opa. Outra monstra. Olha aí, ó. Olha o tamanho disso. Aí da Joana voltou com força, galera. Tá aqui, ó. O Samurai não vai roubar nosso título, não. Tá lá o mocado. Mais uma bruta, galera. Vamos iscar e vamos arremessar de novo. Pelo menos lambari o Samurai tá pegando aí, galera. Tá feio, galera. Eu tô devendo hoje, ó. Por enquanto só lambarizinho com os bolinetes, nem beliscar, não beliscou ainda. Mas eu vou pegar um pra mostrar pra vocês já já. Guarda aí. Olha, pessoal, que a gente chegou, a água tava aqui em cima, ó. A churrasqueirinha que a gente improvisou aí as outras vezes. Olha quanto que baixou o rio já, ó. Olha aqui, ó. Baixou um monte já. Por enquanto só as duas Joanas. A gente perdeu um peixe bom ali também no coração. Eu acho que era um mandim, pintadinho. Estamos aí tenteando ainda. Por enquanto bem fraco, não tá beliscando muito. Vou começar a pegar uma lenha aqui, fazer um fogo. O material tá todo na água aí, ó. O rio tá muito cheio, galera.
Começou a baixar bastante agora. Começou beliscando bem. Falei, será que hoje vamos acertar o ponto? Mas por enquanto bem fraco. Vou fazer um foguinho aqui, deixar no jeito. Quem sabe até assar um peixinho. Galera, o jeito é abrir essas duas joanas aí. A noite tá chegando. Fazer um fogo aí. Já montei a base de uma churrasqueirinha. E assar essas duas belezuras aí, ó. Bem parado mesmo, viu? Bem fraco. O rio já baixou em cerca de uns 2 metros. 2 metros e pouquinho. Fazer um foguinho aqui. Temperar as bichinhas. Não vou tirar a escama, só abrir. Jogar na grelha aí e assar. Tá aí, galera. Nossos 2 peixes abertos. Tá limpo já. Só salgar, fazer um fogo aí. Não tirei a escama dessa vez. Daqui a pouco vai pro braseiro aí. Fiz o foguinho aí, galera. Lua cheia, ó. Era pra estar bem top já. Pescaria. Foguinho aí. O peixinho já tá no jeito, já tá temperado. Os peixes aqui, galera, temperei com sal temperado e furei eles. Peguei a faca, furei todo ele. Pro sal pegar e escorrer bem por dentro da carne. Olha aí, galera, já coloquei o nosso peixe no fogo. Não tem problema assar ele assim na lavareda, porque ele tá com as escamas. 2 baitas, 2 joanas. Daqui a pouco vamos degustar ela. Eu trouxe um limão do mato, galera. Eu espremo ele por cima do peixe, ó. Aí como eu furei, esse líquido vai escorrer dentro. O sal vai escorrer para dentro dos furinhos do peixe aí, onde vai dar o sabor. Tá aí, deixar assar. Daqui a pouco a gente vê como é que vai ficar essa belezura. Olha o tamanho que era. Primeiro ele passou acho que de 1 quilo, galera. Monstra mesmo, viu? Enquanto isso, nosso amigo samurai tá lá, ó. Lá no canto. Bem fraco. Fraco hoje, galera. Fraco mesmo. Perdi uma corrida agora aqui, mas não tá fácil. Mas vou pegar um ainda pra mostrar pra vocês. Tamo aí, ó. Isso aí. Aí, galerinha, como é que tá ficando nosso peixe aí, ó. E desse jeito ele assa por dentro e por fora. Aí as mandiocas que eu trouxe aí, ó, pra fazer isca, deixei um pouco lá e vou assar o restante da mandioca aí, pra estar comendo junto com esse peixe. Olha aí, galera, como é que tá ficando nosso peixe, nossa mandioquinha. Show de bola, viu? Fica top, top, top. Fraco, galera, fraco, fraco, fraco. Revistei todas as varas aí. Nada, nada, não tá beliscando. O samurai perdeu um ali antes. Nada, nada mesmo. Nem na massa, nem no coração, no lambari, no milho, nada. Parado hoje. Fraco, fraco, fraco mesmo. Tá devendo hoje um peixe aí. Tô achando que tá muito cheio, galera. O rio subiu, baixou, subiu de novo. Mas tá aí, no começo animou, né? Saiu 2 peixinhos bons aí. Perdi mais um também. Vamos assar aqui. Deixar o material na água. Se não pegar nada, vamos para casa. Daqui a pouco o nosso peixe tá bom aí para ser degustado. A gente vai estar mostrando para vocês essa belezura aqui, ó. Feito assim, ó, na beira do rio. Galerinha, nosso peixe tá assado. Pegar a mandioca aqui, ó, assada, assim, ó, na brasa. Fumacinha saindo, ó. Show de bola. Muito bom. Chamar o samurai para vir comer. Tá no jeito já o peixe. É isso aí, bora experimentar. Olha aí, ó. Tirei um pedaço, galera. Olha para vocês verem. Bom. O tempero pegou bem dentro da carne. Show de bola. Tá desmanchando. Se eu pudesse comer, tivesse pegado, eu tava lascado, ia ficar com fome hoje. Só que os parentes da pesca aí salvou hoje. A pescaria é assim mesmo. Não adianta. Tem dia que a gente vem e pega um monte, tem dia que a gente vem não pega nada, que nem eu falei pra vocês. Eu acho que é porque o rio subiu demais. Eu nunca vi o rio nesse nível aqui. Cheio, cheio, sobe, baixa, sobe, baixa.
Mas aquele peixinho assado saiu. Bora degustar aí, tá bom, Samurai? É uma delícia, muito bom mesmo. Beira de rio fica mais gostoso ainda, né? Então bora comer os peixes aí e vamos ver se a gente consegue pegar mais alguma coisa pra vocês. Servidos? Aí galera, comendo o peixe aqui, ó. Parece que o Samurai pegou alguma coisa aí. Tomara. Traíra! Isso daí, galera. Esperança é a última que morre, ó. Na hora de comer o peixinho, saiu uma tarairinha. Boa, trairinha boa. Isso daí. Valeu. Enquanto nosso amigo Samurai tira a traíra do anzol lá, come mais uma mandioquinha aqui, ó. Uns chama de macaxeira. Galera, olha isso daqui pra vocês verem, ó. Tá desmanchando o nosso peixe, galera. Show, show de bola mesmo. Olha que carne branquinha. E é uma delícia. Pessoal que nunca comeu não sabe o que tá perdendo. Isso aí, bora degustar, dar mais uma pescada. Se pegar mais alguma coisa a gente continua, senão a gente vai pra casa. Galerinha, a gente tá recolhendo o material ali, o Samurai tá tirando o último molinete ali. Eu já recolhi todos os meus. Ruim, ruim mesmo. Nada, nada mesmo, viu? Mas peço pra vocês deixarem aquele like, curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Lembrando que o Samurai também tá com um canal novo. Vou deixar o link na descrição do vídeo aí, o pessoal tá acompanhando o trabalho dele aí. E é isso aí, foi fraco hoje, Samurai, mas se Deus quiser, que os dias saem, né? Graças a Deus, a gente deu de pegar uma tarairinha e mostrar pra vocês aí. Desde já agradeço aí também pela força aí que o Parente da Pesca tá dando no meu canal lá. É isso daí. Beleza? Fique com Deus, pessoal. Valeu!